Começo de dia fantástico para todos vocês. Gente, cheguei do trabalho agora. Já fui ver os meus filhos, né? Tô cheio de pelo de gato, mas tudo bem. Mas, gente, olha que dica bacana. Tá vendo isso aqui? Ó, isso aqui é uma lareira externa. Essa lareira aqui, gente, é uma delícia no inverno. Como eu alugo como eu alugo essa área aqui, ó, né? E graças a Deus eu tô conseguindo alugar, graças a Deus. Eu agora tá chegando inverno, eu fiz o karaokê, né? Montei o karaokê e agora eu vou dar um grau aqui nessa área. Vou colocar aquelas pedras, por que, gente, as pedras? Porque é, quando cai a brasa, não queimar, não sair rolando pelo concreto e não acabar queimando as pessoas. Então hoje meu trabalho vai ser, ó, deixar isso aqui seguro.